Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. 5 minutos para a paz. É simples. Hoje eu convido você a fazer uma viagem. Uma viagem a um núcleo de amor no plano espiritual, chamado de núcleo da serenidade. Inspire fundo, relaxe o seu corpo. Quanto mais o seu corpo estiver relaxado, mais a sua mente poderá acessar esse momento de amor. Solte a musculatura em torno dos olhos, da boca. Solte os seus ombros, os braços. Desate as amarras do abdômen. Solte as pernas e os pés. Numa inspiração profunda, você pode acessar este lugar. Ele é belíssimo, como se fosse um templo feito em cristal. Está num campo imenso, verdejante, cercado por flores de múltiplas cores. Sinta o aroma das flores no ar. Observe o céu azul brilhante e seus pés descalços sobre a relva macia. Todo este ambiente é muito convidativo e o psiquismo do Cristo aí habita, porque você percebe que irmãos do plano espiritual e encarnados também vão até aí para renovarem as suas energias de confiança em Deus. Você pode adentrar o templo, este templo feito em cristal, e perceber que cores múltiplas brotam do solo, penetrando pela sola dos seus pés. Energias divinas estão no ambiente, pessoas estão sentadas em oração, outras estão em meditação, mas todos aí estão em sintonia com a mente criadora da vida, com a inteligência suprema, a causa inicial de todas as coisas. Deus não tem boca, Deus não tem dentes, Deus não é material, Ele é incorpóreo. Mas nos lugares como esse, onde as pessoas que aí se encontram têm profunda fé, no contato com essas energias, você pode aprofundar a sua percepção do amor divino. Sente-se em algum lugar, inspire fundo e vamos orar. Deus Pai, que neste momento Teu amor penetre minha alma, que neste momento eu perceba a Tua sagrada presença em minha vida e sinta que além das minhas ocupações diárias, eu tenho também a força e a luz do Teu amor a aguardar-me um momento de conexão. Eis aqui este momento. Que a Tua bênção, Deus Pai, possa estar em mim. Que eu me abra neste momento para receber essas luzes que representam os Teus cuidados. Ativa em meu centro cardíaco a sensação da Tua presença para que eu solte ainda mais profundamente as minhas emoções. Que todo medo vá embora. Que toda a preocupação inútil se dilua, que toda a angústia possa ser neutralizada por esses Teus fluidos de amor. Que eu sinta confiança, sinta que estou em Tuas mãos e que trabalhas pela minha saúde, trabalhas para cuidar-me e eu me entrego neste momento
ao teu amor. Muito bem. Inspire fundo, sinta que todo o amor divino está brotando de dentro para fora. Sinta-se amado, amada, cuidado, cuidada. Você está protegido, protegida. Novamente inspire e retorne ao seu corpo, trazendo todas as energias deste momento de amor. Cuide-se bem e seja feliz.